glória a Deus a paz do senhor meus irmãos Amém. pode se sentar é tão bom estar aqui nessa quarta-feira e que bom saber que vocês estão encerrando aí um tempo precioso eu tenho certeza que nesse tempo vocês receberam da parte do senhor tenho certeza que o senhor atraiu vocês durante essa campanha para tratar para se revelar para cuidar para curar né? em tantas áreas da nossa vida e hoje é o último dia e aí dá uma olhada uma olhada para a jornada até aqui e pensa o que, que o Senhor te ensinou o que que o Senhor ministrou ao seu coração nesse tempo como ele se manifestou a você gente o Senhor não fica é, indiferente ao nosso movimento de fé ao nosso movimento de rendição, de entrega, de busca, Ele nunca fica indiferente. Ele sempre tem algo para compartilhar conosco. Ele sempre tem algo. Deus é abundante, Ele é generoso. E ele, e ele nos faz uma promessa que aquele que buscar de todo o coração irá encontrá-lo. Então, eu tenho certeza, às vezes é tão árduo a gente sair da nossa casa, às vezes vir direto do trabalho e vira oculto, às vezes o corpo está pedindo um banho e descanso, não, eu vou lá na, na quarta faixa e deixo ir lá, porque Deus tem algo para mim, né? e que bom, que bom que vocês permaneceram buscando a face do Senhor, e Ele quer falar conosco nessa noite, abra sua Bíblia comigo em Atos capítulo 8... Atos capítulo 8, eu vou usar a nova versão transformadora, a NVT, talvez seja um pouquinho diferente da sua, mas se você tiver dificuldade de ficar prestando atenção no que, naquilo que eu tá, estou falando e naquilo que você está lendo, então fique atento, mantenha o mesmo raciocínio aqui comigo. Atos capítulo 8, o capítulo começa falando que Saulo concordou inteiramente com a morte de Estevão. No capítulo 7, Está descrevendo a defesa de Estevão, o primeiro diácono da igreja, e ele faz a defesa da fé. Ele é um, se você não entende muito bem qual que é a história bíblica, qual é a jornada até chegar em Jesus Cristo, o capítulo 7 de Atos vai te dar uma perspectiva resumida da, da história, da, da narrativa da, da redenção. É lindo. Mas ele levanta a ira dos religiosos da época e Estevão acaba apedrejado. Nós estamos nesse contexto aqui, Estevão é apedrejado e o capítulo o versículo 1 do capítulo 8 diz: "E Saulo concordou inteiramente com a morte de Estevão", Saulo que ainda não tinha Recebido a revelação de Jesus Cristo, ainda não havia se tornado o apóstolo Paulo, ele era um homem extremamente zeloso pela lei mosaica, e para ele, aquelas pessoas que estavam ali anunciando a Jesus, eles eram uns loucos, uns insanos, uns hereges, e eles deveriam morrer. Está nesse contexto aqui: uma grande onda de perseguição começou naquele dia. No dia da morte de Estevão, e varreu a igreja de Jerusalém. Todos eles, com exceção dos apóstolos, foram dispersos pelas regiões da Judéia e de Samaria. Alguns homens devotos vieram e, com grande tristeza, sepultaram Estevão. Saulo, porém, procurava destruir a igreja. Ia de casa em casa, arrastava para fora homens e mulheres, e os lançava na prisão. O tempo era fácil, gente? Não. A igreja estava sofrendo uma violenta perseguição. E Saulo não queria apenas prender, para prender o que ele conseguisse matar outros que ele conseguisse. Verso 4. Os que haviam sido dispersos, porém, anunciavam as boas novas a respeito de Jesus. Por onde quer que fossem. Filipe foi para a cidade de Samaria e ali falou ao povo sobre o Cristo. Quando as multidões ouviram sua mensagem e viram os sinais que ele realizava, deram total atenção às suas palavras. Muitos espíritos impuros eram expulsos e, aos gritos, deixavam suas vítimas. E muitos paralíticos e aleijados eram curados. Por isso houve grande alegria naquela cidade. Um homem chamado Simão praticava feitiçaria ali havia anos. Ele deixava o povo de Samaria admirado e afirmava ser alguém importante. Todos, dos mais simples aos mais importantes, se referiam a ele como o grande poder de Deus. Ouviam-no com atenção, pois durante muito tempo ele os tinha deixado admirados por sua magia. No entanto, quando Felipe lhes levou a mensagem sobre as boas novas do reino de Deus e sobre o nome de Jesus Cristo, eles creram, e, como resultado, muitos homens e mulheres foram batizados. O próprio Simão creu e foi batizado. Começou a seguir Filipe por toda parte, admirando-se dos sinais e milagres que ele realizava. Quando os apóstolos em Jerusalém souberam que o povo de Samaria havia aceitado a mensagem de Deus, enviaram para lá Pedro e João. Assim que os dois chegaram, oraram para que aqueles convertidos recebessem o Espírito Santo, pois apesar de terem sido batizados em nome do Senhor Jesus, o Espírito Santo ainda não havia descido sobre nenhum deles. Então, Pedro e João impuseram as mãos sobre eles e receberam o Espírito Santo. Simão viu que as pessoas recebiam o Espírito quando os apóstolos impunham as mãos sobre elas. Então ofereceu-lhes dinheiro, dizendo: Dê-me este poder também, para que quando eu impuser as mãos sobre as pessoas, elas recebam o Espírito Santo. Pedro, porém, respondeu: Que seu dinheiro seja destruído com você por imaginar que o dom de Deus pode ser comprado. Você não tem parte nem direito neste ministério, pois seu coração não é justo diante de Deus. Arrependa-se de sua maldade e ore ao Senhor. Talvez Ele perdoe esses seus maus pensamentos, pois vejo que você está cheio de amarga inveja e é prisioneiro do pecado. Simão exclamou, orem ao Senhor por mim, para que essas coisas terríveis não me aconteçam. Depois de terem testemunhado e proclamado a palavra do Senhor em Samaria, Pedro e João voltaram a Jerusalém. Ao longo do caminho, pararam em muitas vilas samaritanas para anunciar as boas obras. Senhor, essa é a Tua palavra e nós pedimos que, pelo poder do Teu Espírito, o Senhor nos ensine. O Senhor abra o nosso entendimento, a nossa compreensão e que essa palavra, Deus, caindo em terra fértil, no nosso coração, produza muito fruto. Gere em nós um novo raciocínio e que esse novo, essa nova maneira de pensar gere frutos na nossa maneira de agir, para a glória do Teu próprio nome, e em nome de Jesus nós oramos. Amém. Gente, é tão interessante o tempo que nós estamos vivendo, tão desafiador. As coisas não andam fáceis na última década, mas o fato é que, a olhos vistos, as coisas estão se agravando. Conceitos absolutos de certo e errado foram relativizados. Os polos foram invertidos. Agora, o que era errado é certo e o que é certo é errado. Coisas que não precisava de se ficar explicando muito, agora você precisa de gastar tempo explicando o que parecia óbvio, mas não é. E vai dando na gente um, um sentimento de exaustão, em alguns dias, dependendo do contexto, da situação que você está lidando, vai te dando uma situação de injustiça. Não é possível que isso está acontecendo. Deus, o Senhor, vai permitir que isso aconteça. Se o Senhor não vai fazer nada. E aí, quando a gente lê um texto como esse, a gente se identifica. A maldade, a injustiça, a perseguição, aquilo que é certo, a relativização de valores, não é algo novo. Quando a gente olha para a palavra de Deus, a gente vê que eles estavam enfrentando algo tão perigoso, tão ultrajante, como algo que a gente está tá, tá atravessando hoje, mas ainda pior, porque as pessoas eram mortas por acreditar naquilo que elas acreditavam. Em muitos lugares do mundo, isso é uma realidade, ainda não aqui. Ainda não. Não sei por quanto tempo, mas ainda não aqui o fato é, é que um homem importante da igreja, Estevão que estava ensinando o que era certo que estava anunciando o evangelho correto, e estava confrontando de maneira irrefutável, gente, você sabe aquela história, contra fatos não há argumentos, e vocês têm notado, não sei se vocês têm notado, quando você está com a razão, e você começa a argumentar de uma maneira cheia de sabedoria, o outro lado quer te matar, quer te bater, quer te calar então de repente vem alguém muito raivoso e você está argumentando o que é certo e a pessoa fala se assim, cala a boca você não sabe de nada e eles apelam e eles vêm para cima porque a verdade incomoda e foi exatamente isso que aconteceu com Estevão o assassinato Estevão foi morto por apedrejamento você já pensou o tipo de morte que é essa gente você vê um amigo seu sendo apedrejado até a morte por falar a verdade um irmão seu a Bíblia diz que Estevão tinha um rosto como de um anjo. E ainda assim, aquele povo cego pelo seu zelo religioso, gente, a religião sem Cristo, ela é tão mortal como o texto que o pastor Jairo acabou de falar. A aparência, a aparência de piedade, a religiosidade. O cara tem um discurso de ser servo de Deus, um discurso de temer a Deus, mas a sua atitude é uma atitude de ódio. É uma atitude que quer calar, que quer matar, que quer fazer acontecer. Gente, nesses dias nós temos que vigiar muito sobre o que está influenciando o nosso coração. Porque senão o diabo vai, querer, ele vai conseguir matar dois coelhos numa cajadada só. Ele consegue fazer uma injustiça contra a igreja do Senhor e encher a igreja do Senhor de ódio. Então é tempo de muita vigilância e de nos aproximarmos com ousadia intencionalmente, do Senhor que é a fonte de toda graça, de todo amor, de toda compaixão, para nós não sermos contaminados pelo ódio vigente e pelo amor se esfriando de quase todos. Não pense você que na sua razão, no seu intelecto, que você vai conseguir vencer o espírito do ódio que foi liberado. Nós precisamos de nos achegar ao amor do Senhor. Sermos cobertos por esse amor, curados nesse amor, mergulhados nesse amor, é algo sobrenatural que nós precisamos de experimentar para continuarmos sendo eficazes e nos mantermos acesos como tochas nas mãos do Senhor para iluminar a escuridão. Então nós precisamos de intencionalidade no nosso relacionamento com Deus, nós precisamos de nos achegar a Deus. Você se torna parecido com aquilo que você contempla. Você se torna semelhante àquilo que você contempla. Você se torna parecido com quem você anda. Você vai derramar daquilo que você enche o seu coração. E se você estiver enchendo o seu coração só de notícias, você vai derramar ódio. Se você estiver só acompanhando o noticiário, vai te dar um sentimento de injustiça. Eu sei porque eu tô, a minha carne está brigando. Meu espírito está brigando contra a minha carne. E nós precisamos de nos expor ao Senhor. Absolutamente, totalmente, nós precisamos de ser intencionais em relação a isso. Agora, olha que interessante que está acontecendo. Começou, então, uma grande onda de perseguição. E varreu a igreja de Jerusalém. E o povo foi disperso. O texto está falando que eles foram espalhados. Mas olha que interessante. Os que haviam sido dispersos, no verso 4... Anunciavam as boas novas a respeito de Jesus por onde quer que fossem. Olha isso. Onde eles. Ah, não dá para a gente reunir mais em Jerusalém, não? Não. Mas onde eu vou, a luz que está dentro de mim vai brilhar. Então eu vou para onde? Onde há necessidade. Onde há essa necessidade? Há em Samaria a necessidade. Lá eles não ouviram ainda. Lá eles precisam ouvir. Às vezes a situação de caos pode abrir portas para que o Evangelho seja estendido. Tem um tanta gente saindo do Brasil por causa da situação que o Brasil está vivendo. E eu tenho orado a Deus e pedindo, Senhor, os crentes que foram para os Estados Unidos e para Portugal, pensando que foram só para fugir do caos que o Brasil está. Eles estão enganados, né, Senhor? O Senhor está levando eles lá como missionários naquela terra. Muda o coração deles. Abre a visão deles. Eu lembro quando teve a guerra na Síria. Um tanto de gente, né? Um tanto de refugiados sírios começaram a sair da Síria. Onde o evangelho era proibido de ser pregado. É proibido de ser pregado. E nesse, nessa história de campos de refugiados se estendendo, muitos deles foram para outras nações. E em muitas nações, os campos de refugiados foram montados por cristãos, e muitos sírios começaram a ter acesso ao evangelho no campo de refugiados, e Deus começou a salvar pessoas que elas não podiam ouvir o evangelho onde elas estavam morando. E Deus transforma a nossa situação de miséria, de caos, de guerra, de luta, de luto para que ele se apresente. Então, gente, é tempo de nós estarmos atentos. Vocês vieram aqui buscar Muitas vezes nessa quarta-feira, questões pessoais. Muitos de vocês foram movidos por sua dor pessoal. Muitos de vocês foram movidos por seus desafios domésticos, seus desafios na família, seus filhos desviados do Evangelho, um casamento complicado, as finanças em perigo. Eu não sei qual foi o seu motivo de você vir intencionalmente às quartas-feiras buscando a resposta de Deus. Mas eu quero te dizer: Deus não quer apenas te dar resposta, Ele quer fazer de você resposta. Aquilo que nós recebemos não é só para nós, é para derramar. Qual é o poder que nós queremos, meus irmãos? Qual é o poder que nós queremos? Será que nós estamos sendo egoístas? Nós queremos poder para nos curar, poder de Deus fluindo para nós, para nos sarar, poder de Deus fluindo sobre o nosso casamento, poder de Deus fluindo para nossa família e amém, que o mundo queime lá fora. Não é esse o propósito de Deus. O propósito de Deus sim, ele é um Deus amoroso, sim, ele quer te curar, sim, ele tem bênção para você e para sua casa, sim, ele quer a ajustar a sua vida financeira, sim, mas para você transbordar. Não para você se fechar no seu egoísmo. Não para você encerrar sua história no seu próprio umbigo. Mas Deus quer levantar você poderosamente nessa geração tão escura, como um sinal do sobrenatural de Deus. O que está que acontecendo aqui? Felipe foi para a cidade de Samaria. Em Samaria, é um lugar que rejeita judeus. É um lugar que rejeita. Ainda mais agora um judeu convertido ao cristianismo. Samaria já tinha recebido o evangelho por influência daquela mulher que Jesus encontrou à beira do poço. E Felipe vem para continuar essa obra que Jesus começou. E aí ele vem para a cidade de Samaria e ali ele falou ao povo sobre o Cristo. Quando as multidões ouviram a sua mensagem, viram os sinais que ele realizava. Presta atenção. Ele anunciava a palavra e junto com Filipe também vinham os sinais. Gente, que sinais que a gente está manifestando. O poder de Deus mudou, gente? Jesus perdeu poder com séculos? Ele é o mesmo? Sim. Nós proclamamos isso. Ele é o mesmo ontem, hoje, será? Eternamente. Jesus cura, Sim. liberta, Sim. transforma. Ele pode levantar um paralítico? Sim. Então por que a gente não vê isso tanto? Concordam comigo que o problema está com a gente? E é isso que eu queria falar com vocês hoje. Por quê? O mesmo texto conta a história de um homem chamado Simão. Simão praticava feitiçaria. Feitiçaria também é poder, gente? Você já, já ouviu falar de, de cirurgias sobrenaturais que curam enfermos? Manifestações através da feitiçaria? Você já viu algum trabalho feito em alguma encruzilhada? Para separar casais. Você conhece algum casal que foi separado pela feitiçaria? Eu conheço. E eu não estou falando de ouvir falar, minha avó mexia com feitiçaria. Então eu não estou falando de você de alguma coisa que eu não conheço. Eu estou falando de você que, que Satanás é o especialista de imitar Deus. E ele empodera os seus servos e servas. Ele humilha, às vezes, as pessoas, fazendo elas se consagrarem com, com votos absurdos. E você já deve ter ouvido algum testemunho nesse sentido. Quem já mexeu nesse meio sabe que é assim. E nós, filhos da luz, o que, é que a gente está fazendo para receber poder do alto? O quanto que você está disposto a negar você mesmo para que a vida de Jesus prevaleça sobre a sua vida? Jesus colocou uma condição para a gente: quem quiser vir após mim, negue-se a si mesmo. Meu filho fez uma música há um tempo atrás e a música dele, quando ele, ele, ele cantou para mim, me chocou tanto. Mas é a pura verdade. A, a, a palavra de Deus, a, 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 a música do Miguel diz assim. É, mas a resposta é certa. Eu tenho tantos sonhos, mas os de Deus são tão maiores que os meus. O meu Deus me chamou para tomar minha cruz e matar quem eu sou. E viver e seguir os seus passos, guiado pelo teu espírito. Seguro estou. Eu quero perder o controle. Eu quero perder o controle. Eu quero mais. Eu fiquei pensando, meu Deus. Meu Deus me chamou para tomar minha cruz e matar quem eu sou. É isso mesmo. Parece duro, não parece? O meu Deus me chamou para tomar minha cruz e matar quem eu sou. Gente, a gente não mata quem a gente é. A gente quer ter razão. A gente quer. Avançar, prosperar, ser famoso, ter sucesso, visibilidade. Agora, todo homem e mulher de Deus que eu conheço, que Deus usa com poder e graça, usa mesmo. Estou falando de profetada não, estou falando de profeta de Deus, mulher de Deus, homem de Deus. Todos que eu conheci, invariavelmente, têm uma vida de renúncias. Mas quando fala isso para a gente, renúncia? A gente não consegue fazer um jejum, gente. A gente faz um jejum, parece que a gente está fazendo favor para Deus. A gente não mata a nossa carne nunca. E aí a gente se depara com Simão, essa figura, que tinha poder dado pelas trevas. E é tão interessante uma característica aqui. A Bíblia, o texto fala para a gente assim: olha, gente, que Simão era. Todos dos mais simples aos mais importantes, de letrados a doutores, de gente sem dinheiro a ricos, todos se referiam a ele como o grande poder de Deus. Mas aí o texto está dizendo para a gente que estão chamando ele de grande poder de Deus, mas ele acabou de conhecer a Deus. O grande poder de Deus, porque ele fazia sinal e maravilha empoderado pelas trevas empoderado pela feitiçaria. Ouviam-no com atenção, pois durante muito tempo ele os tinha deixado admirados com a sua magia. Ele fazia alguma coisa que tinha o respeito das pessoas, que as pessoas reconheciam ele como o grande poder de Deus. No entanto, quando Felipe lhes levou a mensagem sobre as boas novas do reino de Deus e sobre o nome de Jesus Cristo, eles creram e, como resultado, muitos homens e mulheres foram batizados. O próprio Simão creu e foi batizado. Olha que interessante. Simão creu. Simão foi batizado, era crente. Mas o que ele faz? Quando ele viu que Pedro e João. Estendiam as mãos e o poder do Espírito se manifestava, ele quis comprar. O poder de Deus não está à venda. Se você está pagando profeta para te entregar a palavra, volte atrás. Você está lidando com o Espírito de feitiçaria. Os profetas de Deus não cobram para entregar profecia. Isso é muito claro, a Bíblia é muito clara quando falar, o que vocês estão recebendo de graça, vocês vão dar de graça. Às vezes, quando a gente faz uma conferência e põe um preço, pessoas pessoal Ah, mas de, de, recebe de graça, dá de graça. Conferência não é de graça, não, querido. Nós não recebemos avião de graça, nós não recebemos comida de graça. Para eu vir de Belo Horizonte, eu não vivo nas asas do Espírito, não. Eu não comi vento, os anjos não vieram me alimentar, ainda não estou nesse poder. Tem uma despesa para fazer um congresso. Não é disso que a Bíblia está falando. Inclusive no mesmo texto está falando que digno é o trabalhador do seu salário. Jesus fala assim, ó, oh, você não precisa, você não precisa se preocupar com nada. Ah Helena, você está falando que só Deus pode fazer, mas tem um profeta que tudo que ele fala para mim acontece. Pois é, quando Saul foi consultar a médium em Endor, uma voz também falou com Saul. Cuidado com quem você está se metendo. E cuidado você. Que recebeu às vezes um dom de Deus. E está usando isso para se dar bem. O dom de Deus não está à venda. Gente, nós temos que tomar muito cuidado e termos temor. Que de Deus não se zomba. O mesmo Deus que te deu o dom é fiel para te sustentar em todas as suas necessidades. Você não precisa de ficar jogando indireta, você não precisa. Cuidado, gente. Nós estamos vivendo dias de trevas e, e a Bíblia diz que os próprios eleitos de Deus vão ser enganados. Toma cuidado. O que eu quero chamar a atenção aqui é que Simão creu, foi batizado, começou a seguir Filipe por toda parte, admirando-se dos sinais e dos milagres que ele realizava. E quando chegaram os apóstolos de Jerusalém e impuseram, e eles receberam, e o povo que criou em Jesus e na palavra de Jesus receberam o Espírito Santo, Simão veio com essa proposta indecente. Ele também queria poder. E para quê? Para quê que ele queria poder? Ele já estava acostumado, ele já tinha uma mentalidade presa ao status. Eles chamavam ele de o grande poder de Deus. Agora, então, convertido, batizado, ele queria operar no mesmo, no mesmo raciocínio, não era sobre a graça de Deus, não era para a glória de Deus, é para continuar tornando o nome dele famoso. E pensando sobre isso, num tempo de tanta vaidade, se Deus começar a te usar, meu irmão, com profecias, com curas, com sinais, será que você vai postar no Instagram? Será que você vai receber para você a glória que pertence só a Deus? Por que, que Deus não está operando sinais e maravilhas no nosso meio? Como Ele operava no meio dos discípulos, como Ele operou na igreja há pouco tempo atrás? Por que, que cessou? Cessou os dons? Não, não cessaram os dons. Mas nós nos envaidecemos. Nós nos tornamos egoístas. Nós gostamos de tornar o nosso nome célebre e conhecido. Nós gostamos de ter as pessoas nos admirando e nos chamando o grande homem de Deus, a grande mulher de Deus. Gente, grande é Deus. A glória é DELE, o poder é DELE. E o poder que eu quero é o poder que vem do alto para a glória DELE. Recentemente eu postei no meu Instagram um testemunho de um homem muçulmano radical que bateu num único cristão da escola que ele estudava. Bateu nesse cara até ele ficar desacordado. Quebraram o braço dele, quebraram a perna dele. E ele pensou que o Zacarias, o único cristão da escola muçulmana, que ele tinha sido morto. E aí, um dia ele estava na casa dele e chegaram dois cristãos coptas. E os cristãos bateram na porta e ficaram sabendo que o primo dele estava muito ruim, desenganado pelos médicos. E os cristãos bateram na porta e falaram com ele, sabendo que ele era muçulmano. E, e quando eles foram estender a mão para cumprimentá-lo, ele viu uma cruz. Talvez tatuada ou pendurada, eu não me lembro no testemunho o que, que ele fala, mas ele viu a, a cruz no pulso de um dos cristãos. E aí ele tirou a mão. O que, que vocês estão fazendo aqui? Nós ficamos sabendo que tem uma pessoa aqui enferma e nós queremos orar por esse menino. E ele falou assim. Por, ele falou, por educação, eu falei, pode entrar. Por educação. Esse mesmo homem que bateu num cristão até ele ser tido como morto. E esses dois irmãos entraram naquela casa e oraram por aquele menino que estava desenganado pelos médicos sem abrir os olhos numa doença terminal. E eles começaram a orar, e esse, esse homem que dá o testemunho, ele fala, eles falavam com Deus como intimidade. Eles falavam, ó oh, Senhor... O senhor pode curá-lo. Se o senhor desejar, o senhor pode curá-lo. Então nós te pedimos, cura ele. E eles começaram a concordar naquela oração. E o menino, depois de mais de uma semana que não abriu os olhos, abriu os olhos. Sentou na cama, foi curado. E diante da manifestação daquele poder, aquele homem que odiava cristãos, que resistia a cristãos. Ficou perplexo diante daquilo, ele sabia que ele estava di diante de um sinal sobrenatural da existência de Jesus Cristo. E aqueles dois homens então falaram: e você não quer conhecer esse poder? E começaram a expor a ele o Evangelho de Jesus Cristo. Naquele momento ele creu, naquele momento ele entregou a vida a Cristo. A vida dele foi mudada. E alguns anos depois, ele estava numa conferência, numa grande conferência. E alguém se chegou perto dele e falou: Você é fulano? Ele falou: Eu sou fulano. Você não está lembrado de mim? E ele falou assim: Era o Zacarias, o menino que eu pensei que eu tinha matado. E ele falou assim: Eu tenho orado por você. Isso é esse é o poder que eu quero. O poder que não é para me tornar famosa, o poder que não é para me tornar célebre, o poder que é para tornar Jesus conhecido, temido, adorado, reverenciado, o poder que liberta, cura e transforma. É esse o poder que a igreja tem que buscar. Nós não estamos sendo forjados no espírito de Simão nós precisamos de operar no, no mesmo espírito que pedro joão e filipe estavam operando Independente da circunstância deles, independente de que eles estavam sendo perseguidos, independente de que eles poderiam ser mortos, e foram todos eles, exceto João, independente de todas as suas circunstâncias contrárias, eles permaneceram fiéis, apresentando o Evangelho de Jesus Cristo, estendendo as mãos e curando. Em outro texto, a gente vê alguém caindo de joelhos diante de Pedro, e Pedro fala: levanta daí, porque eu sou homem como você. Aí a gente entende por que Jesus podia usar Pedro. Porque ele não pegava para si uma glória que não pertencia a ele. Pedro tinha a consciência de que não era sobre quem ele é, não era sobre o seu próprio coração, sua própria justiça, sua própria bondade, era sobre a misericórdia de Deus operando através dele, porque ele dava espaço para esse amor movê-lo. Deus não quer apenas te curar, meu irmão, minha irmã. Deus quer fazer de você um anunciador de boas novas, Deus quer usar suas mãos para curar enfermos, para expelir demônios, Deus quer ser conhecido através da sua vida. Isso é fogo. Isso incendeia o mundo. É maravilhoso a gente desfrutar do banquete do Senhor aqui na quarta-feira. É mar maravilhoso a gente experimentar do fogo de Deus, consumindo as nossas feridas, curando o nosso coração, transformando a nossa casa. Ajustando as nossas finanças é poderoso, mas não serve só para nós. Deus não nos dá as coisas para nós nos tornarmos egoístas. Deus nos dá as coisas para nós sermos bons dispenseiros daquilo que Ele nos entrega para nós transbordarmos por onde a gente passar, independente do que está acontecendo no mundo. A gente tem que tirar os olhos. Eles não se deteram, eles não se detiveram. Eles puderam, ah, Estevam morreu. Vamos chorar. Esteve morreu, que injustiça! Podia ficar lá na oração do ódio e da vingança. Ó oh, Deus, pega eles, mata eles. Mas não foi isso que eles fizeram. Eles saíram fora para também não serem mortos. Mas não pararam. Não se intimidaram. Ainda não chegou nessa hora, não. Na hora que a gente tiver que morrer, a gente vai morrer também. A gente não está com medo de morrer, não, porque a gente sabe para onde que a gente vai. Mas enquanto eu posso, eu vou anunciar o Deus a quem eu sirvo. Enquanto eu posso, eu vou influenciar. Enquanto eu posso, o poder de Deus vai ser manifesto para as pessoas que Ele colocar no meu caminho. Gente, é esse poder que nós temos que almejar. Um poder que a gente tem a consciência plena, que não pode fluir de nós mesmos. Nós temos que estar dispostos a matar quem nós somos para que Deus possa ter todo o espaço e toda a liberdade. Deus não vai te dar poder para você se envaidecer. Deus não vai te dar poder para o seu nome ser conhecido. Deus não vai te dar poder para as pessoas te chamarem o grande poder de Deus. Mas Deus quer te dar poder para que pessoas creiam através do seu testemunho. Para que pessoas creiam, porque elas vão ver os sinais de Deus operando na sua vida. Gente, a gente parou de desejar isso. A gente parou de dizer isso-me aqui, Senhor. O senhor quer me usar para curar alguém fisicamente? Me usa. Mas para isso, gente, nós temos que entrar mais fundo na dependência de Deus, na intimidade com Deus e na renúncia ao nosso próprio nome. Na renúncia à nossa própria fama. A gente tem que entender que passa por nós, pela misericórdia, bondade e graça de Deus, não porque somos especiais. Especial é Deus, Santo é Deus, Majestoso é Deus, e o poder flui dEle. E a palavra de Deus diz que é apropriado que seja assim. Que sejamos vasos de barro. Para que a excelência do poder seja de Deus. Para que as pessoas olhando para a gente, elas digam assim: não tem condição de Deus usar uma mulher como Helena. Não tenho dúvida, é Ele que está usando mesmo. É ele que está fazendo mesmo. Sabe, a gente, a gente vive um tempo de muita idolatria. A gente vê Deus usando uma pessoa e a gente coloca o, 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 os olhos na pessoa. Não é sobre mim, não é sobre você. É sobre o santo e ungido de Deus. É sobre Jesus Cristo, Senhor, o príncipe da paz. Ele tem toda autoridade, Ele tem todo poder. E Ele está nos chamando. Simão ofereceu dinheiro. Mas às vezes a gente quer ter poder. A gente acha que a gente pode comprar a Deus. Em contrapartida, Pedro fala, não tenho prata, eu não tenho ouro. Mas o que eu tenho, eu te dou. Em nome de Cristo Jesus, levanta e anda. A gente nem ora mais. Se entra uma pessoa com, com uma cadeira de roda e um vai orar, o pessoal fica assim, hum, será? Aí, se a pessoa levanta, todo mundo já põe o olho no vaso que foi usado. Nossa! Ou se Deus não quer fazer, nossa! Nós temos que orar, que Deus faça o que Ele quiser. Se Ele quer levantar, Ele vai levantar. Se Ele não quer levantar, não é a gente que vai levantar. Mas nós precisamos de espalhar o fogo, nós precisamos de incendiar esse mundo, gente. É urgente. É urgente. Porque o Anticristo, ele vai manifestar sinais e maravilhas. As trevas estão empoderando. Deus só te pede um coração entregue. A renúncia de quem você é. A dependência absoluta. Isso é chegar a ele para que ele faça o que ele quer fazer. A uns ele vai usar com a palavra, a outros ele vai usar com a consolação, a outros ele vai usar com a hospitalidade e ele vai usar outros para levantar paralíticos, ele vai usar outros para ressuscitar mortos. eu gente, eu creio que à medida que as trevas forem avançando, a luz também vai brilhar. Quanto mais esses homens eram perseguidos, dispersos, quanto mais eles apanhavam, mais presos eles eram, mais a igreja crescia e se fortalecia. Os tempos de escuridão que nós estamos vivendo não é para nos desesperar, é para fazer a gente voltar todo o nosso vigor, busca, sede para o Senhor e falar: Senhor, eis-me aqui. Me levanta como luz no meio das trevas pela sua misericórdia e graça e usa minha vida. Um dia o amor dele me alcançou, um dia ele me tirou do meio da feitiçaria, um dia ele quebrou a consagração que foi feita a mim. E naquele dia ele, ele falou: Eu vou te usar, Helena, do jeito que o diabo queria te usar. Eu vou te usar. Amém. Para anunciar que eu sou Deus que faz. E Ele quer te usar também, meu irmão. Minha irmã. E você veio buscar. E você tem buscado. Que o mesmo zelo que você fez operar para estar aqui nas quartas-feiras. Que este mesmo zelo. Traga a mão de Deus sobre você para te usar na vida de outras pessoas. Entra mais. Não se contente com as quartas. Busque mais. Se achegue mais. Deixe ele te encher mais. Porque toda a criação está aguardando ansiosa a manifestação dos filhos de Deus. A natureza está gemendo, está bradando, aguardando a manifestação dos filhos. Você é filho, você é filha, não deixa a vaidade, o desejo de fama, o desejo de tornar o seu nome conhecido e ser reconhecido como um canal de Deus impedir que Deus use você. Mas se humilhe diante de Deus, busque a face amorosa de Deus e diga, Senhor. Senhor, estou aqui para te adorar. O Senhor quer te restaurar, quer te curar, quer ajustar o seu coração, quer te alinhar com Ele. Não apenas para você ficar bem, não apenas para a sua casa ficar em paz mas para você transbordar. Por onde você andar. O Senhor quer usar a sua vida, meu irmão, minha irmã, para impedir suicídios. O Senhor quer usar você, meu irmão, minha irmã, para conduzir crianças ao arrependimento. O Senhor quer usar você, meu irmão, minha irmã, para quebrar as cadeias de drogados. De prostitutas, de pessoas aprisionadas nas trevas. O Senhor quer curar suas finanças para você sustentar missionários no campo. O Senhor quer fazer através de você, e é nisso que consiste a nossa vida. Não tem alegria maior do que viver o plano de Deus, não tem alegria maior. Do que ser encontrado útil nas mãos do Senhor, uma ferramenta afiada, não tem alegria maior, meu irmão, do que apesar da nossa limitação humana, sermos ferramentas nas mãos do Senhor, Todo-Poderoso. Não se contente em apenas receber. Se recebeu fogo, fogo incendeia. fogo ilumina, fogo aquece, no mundo em trevas, no mundo frio, no mundo em escuridão, Deus quer te levantar como uma tocha acesa, não apenas na quarta fire, mas onde você entrar, que a luz, o poder, a manifestação sobrenatural de Deus, entre com você, em nome de Jesus, em nome de Jesus, feche os seus olhos, estenda as suas mãos, Senhor, eis-nos aqui, Senhor, limitados, imperfeitos, cambaleantes tantas vezes, tensos, preocupados, ansiosos, mas nós deixamos aos teus pés, Senhor, nossos fardos, nós não damos conta de levá-los, a raiva, o ressentimento, a irritação, nós deixamos aos teus pés, Senhor. Eles tentam nos embaraçar, Senhor... A justiça própria... tenta nos fazer tropeçar... A raiva e o desejo de vingança... Tentam abortar aquilo que o Senhor tem para nós... Mas nós renunciamos a eles, Pai... A estes fardos... A estes pesos... A essas pedras de tropeço... E nós dizemos isso aqui, Senhor... Nós recebemos tanto do Senhor... Nós recebemos tanto do Senhor... O Senhor nos restaurou O Senhor nos salvou, nos resgatou Nos reconciliou com o Senhor Nós não queremos viver aqui aí. Nós não queremos viver encerrados pelo egoísmo Pela idolatria do nosso ego Nós não queremos ter razão Nós queremos que a sua razão prevaleça sobre a nossa Que os nossos desejos sejam escravos do Senhor Transborda em nós, Senhor, por misericórdia. Forja em nós instrumentos úteis, mesmo que seja necessário nos levar para bigorna, Senhor, até que estejamos afiados, prontos, para sermos bisturis nas tuas mãos, que leve cura às nações, que isso comece na nossa casa, transborde para a vizinhança, para a igreja local. E que o Senhor nos leve até onde o Senhor quiser nos levar, para sermos testemunhas do Senhor, tanto em Jerusalém como em toda a Judeia, Samaria, até os confins da terra. Que o teu Espírito em nós não seja apagado, mas que ele nos vivifique, nos aperfeiçoe, nos molde, nos use, nos empodere. Para nosso nome, não. A nossa glória não mil vezes não senhor mil vezes não senhor que o senhor cresça e a gente diminua senhor mas nós clamamos manifesta o teu poder através da tua igreja na terra hoje 2023, 2024, e quantos anos o Senhor ainda tiver para nós nessa terra, que a tua igreja no Ocidente manifeste os teus sinais, as tuas maravilhas, para a glória do teu nome, expansão do teu reino e cura das nações, em nome de Jesus Cristo. Amém e amém.